Não, é doido. Vinha assim todos. Tremeceu, rapaz. Lá em casa chega a estremecer a casa. Chega a estremecer, pô, tá dando. Hã? Rapaz, me botaram pra descer. Pega aí, só pra explodir aí. Rapaz, olha, bicho, acabaram de assaltar o carro forte aqui, olha. Próximo Agrovila G3, ó. Uau!